trabalhou. Vem de novo o garotão Juninho para meter para fora. Lateral para o time do Foz Cataratas. Já já o Ricardo fala porque é campo de ataque. Rafa de longe bateu. Explodiu, olha o gol do time de Castro. Felicidade do time guaxense, se não bastasse a bola não entrar. Agora, o Rafa tentou o chute, ela explodiu no corpo do Mário Júnior. Goleirão Ari estava no meio da quadra, ela foi e morreu, senhores. Dentro do gol, só dava para... Escanteio, o próprio Diego vai para a cobrança, vai fazer a cobrança do escanteio, não tem pressa não, ele deixa para Augusto, que vai lentamente, caminhando numa boa. O placar não é nosso não, vamos lá garotada, o Foz Cataratas perde, restando 2 e 8 para serem jogados, 1 a 0, vence o Caramuru. Escanteio da cobrada, atenção, bola aberta, Diego bateu, é gol! Gol! Escanteio foi cobrado rapidinho, Augusto bateu, achou o Diego, livre, na pequena área, não teve trabalho, empurrou com a perna esquerda, fundo do gol do goleirão Ibério, essa não deu pro goleiro Ibério, de Diego, ele que pegou na bola poucas vezes, quando pegou não fez muita coisa, agora ele foi empurrar pra rede, restando 1:40 para serem jogados, Diego empatou o jogo, Ricardo. Uma jogada ensaiada, era pro Diego cobrar o escanteio, deixou pro Augusto, o Diego veio caminhando pro meio da quadra, o Augusto foi rolando, pôs a bola lá, o Diego saiu da marcação, entrou correndo no meio da quadra, o Augusto bateu rápido, o Diego finalizou, 1-1 no placar, agora tudo igual para a segunda etapa, Vanderlei. Numa boa, só esperando a hora de pôr a bola para a rede virar esse jogo aqui na cidade de Castro. Alan invadiu, procurou fundo do quadro, achou Douglas na frente, está livre com o goleiro, bateu! Virou o Foz Cataratas na grande jogada do Alan. Ele trouxe na paralela, bateu cruzado, achou o Douglas. O Douglas livre cortou para a perna esquerda. Mentou um balaço na gaveta do goleirão Wilbério, que nada pôde fazer. Vira o Foz Cataratas. 2 tem o time da fronteira, 1 tem o Castro, Ricardo Azevedo. Pode repartir o gol com o Alan. Numa jogada sensacional para cima do marcador do Caramuru. Passou, deu um toque pro Douglas, que se livrou da marcação, de virada bateu, ela bateu na trave e ainda entrou, e no gol do Ibério. 2-1 para os Cataratas, aqui em Castro, Vanderlei. Para bater, para matar, gol do Foz! Do time do Castro, o Augusto dominou no meio da quadra, bateu sem goleiro, meteu no meio do gol, tava sem ninguém, essa aí passou, balançou, entrou, 1, 2, 3 para o Foz Cataratas, 1 para o Caramuru, Ricardinho. É, naquela jogada tradicional, quando não dá certo o goleiro linha na finalização do adversário, sobrou pro Augusto, ele calmamente com a esquerda bateu por cima da marcação, fez o segundo, o terceiro gol do Foz Cataratas aqui em Castro. Agora a torcida já indo embora, Vanderlei. Torcedor vai deixando o ginásio José, o padre José Pagnaco aqui na cidade de Castro. 1, 2, 3 para o Foz Cataratas, Augusto. Restando 35 segundos para serem jogados. 1 para o time de Castro.